O que acontece é o seguinte: a creatina e a cafeína, elas ocupam os mesmos receptores do músculo. Então, se você toma no mesmo momento, pode ser que parte de ambas fiquem de fora. Porque uma molécula vai lá e ocupa, a outra vem tentar ocupar, não tem onde ocupar, vai ser descartada. Tá? Então, quando você for, por exemplo, se você for tomar um termogênico, é muito comum termogênicos aí com 420 miligramas de cafeína, um aporte bom de cafeína, que é um estimulante, tá? E for tomar creatina, pô, toma a creatina num outro momento do dia. Por quê? A creatina pode ser tomada em qualquer hora, é irrelevante pra gente. Pode tomar de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, qualquer hora, tá? Já o termogênico vai ter uma hora que é mais estratégica de tomar, antes do treino, né? Ou se você tomar um pré-treino, se toma um termogênico depois do treino para prolongar o gasto calórico aí um pouquinho mais, tá bom? Então, separa que é mais interessante.